O silêncio tem um nome na Amazônia, e ele é perigoso. Entre comunidades isoladas do norte do Brasil, há o registro de espíritos conhecidos como silenciosos. A lenda afirma que eles são entidades que se movem, mas não produzem som algum. Nenhum eco, nenhum passo, nem mesmo um estalar de galho. O temor local não era ouvir o silencioso se aproximar, mas sim perceber a ausência total de som, um sinal de que ele já estava ali. Ninguém sabe o que o silencioso busca. O relato permanece, um mistério contido no arquivo cinza.